Olá pessoal, bom dia. Estamos inaugurando mais uma UBS, Unidade Básica de Saúde. Foram 12 unidades inauguradas ao longo desses 15 meses à frente da Prefeitura de São Paulo. E agora estamos aqui em Sapopemba, zona leste da nossa cidade, inaugurando a UBS Pro Morar. Começa a operar hoje, gradualmente, durante uma semana, ela vai ampliando a sua operação e na terça da semana que vem, 100% de operação e funcionamento. Grace, quantas pessoas poderão ser atendidas aqui diariamente? Aproximadamente 20 mil pessoas. 20 mil pessoas. 20 mil pessoas. Quais são as especialidades que vocês terão aqui? Aqui a gente vai ter atendimento médico, enfermagem, a gente vai ter o atendimento da dispensação da farmácia, dos remédios, das medicações, curativo, vacina, o assistente social, o educador físico, a terapeuta ocupacional. O investimento da Prefeitura de São Paulo nessa unidade básica de saúde, nessa UBS aqui na Zona Leste, foi de 2,8 milhões de reais. Saúde, prioridade absoluta da cidade de São Paulo. Eu achei maravilhoso abrir aqui, viu? Muito bom, bonito, né? Eu achei que foi ótimo, pertinho de mim. Para mim, lá para cima era muito difícil, porque é subida, né? E aqui não, é pertinho da minha casa. Foi ótimo, maravilhoso.